Bom, pessoal, tudo bem? Já estavam com saudades? Aqui estamos de volta. Bacana, né? Para vocês que são apaixonados por pés, fique de olho e não perca nenhum momento. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
totalmente sem corte, sem nenhuma lesão. E o melhor, super tranquilo. On and on, we'll go.
Isso se chama amor pela profissão, amor pelo trabalho e dedicação. Bacana, né, pessoal? Se vocês gostaram do vídeo, já sabe, né? Like! E até o próximo vídeo! Tchau, tchau! Bye, bye!